nossa conversa é com o João Felipe Leite Modesto. Ele é dentista, ele é natural de Alto Paraguai, formou-se pela Universidade de Cuiabá, UNIC, em 2018 e tem apenas 21 anos, né? Nós viemos conversar com ele porque ele tem uma história já com seus clientes que nos indicaram ele. Então, o João, você chegou a fazer odontologia por ser um sonho de criança? Exatamente. Eu fui instigado desde muito cedo pela minha dentista, enquanto eu fazia tratamento com ela, e aos poucos eu fui me descobrindo, eu fui crescendo e vendo que realmente era aquilo que eu queria. Hoje sou bem realizado na profissão que eu escolhi, e é isso. E você não trabalha só aqui, aqui é seu consultório odontológico, né, na Odontocare. Isso. E você trabalha em outro local. Isso, exatamente. Eu atendo aqui na Odontocare 3 dias da semana e os outros 2 dias, que é terça e quinta, eu atendo em Várzea Grande, sou contratado lá, já como especialista em endodontia, em tratamento de lá. Lá chama? Chama Dente Sim. Dente Sim. E você trabalha não só com endodontia, né? Que é, para quem não sabe, é onde se faz o canal. Isso, né? Exatamente, é mais conhecido como canal, como você... fazer canal. Você trabalha em outras especialidades, feito clareamento. Isso, exatamente, é uma área que eu me interesso bastante também, que é essa parte da estética dental, que é a parte onde envolve ali o clareamento dental, corrigir alguma imperfeição com resina, alguma imperfeição estética que o paciente não gosta, do dente. Eu faço bastante essa parte também. Você, então, você trabalha com adultos, né? Isso. E eu vi que você tem o Facebook, que é Dr. João Modesto. Isso. E no Instagram também, que é Dr. João Modesto. Exatamente. Você atende crianças. Isso, atendo criança. Na verdade, o meu maior público são os adultos mesmo. Mas como tem, vira e mexe, chega uma mãe, chega um pai, quer que a gente atende o filho também, e aí eu atendo também. As crianças geralmente nessas condições, mas a grande maioria do meu público são adultos. E a grande maioria dos seus clientes são da endodontia? Isso, a área que eu mais atuo é assim, nessa parte da endodontia, no tratamento de canal, e também nessa parte da estética dental. São as duas áreas que eu mais atuo. Bom, gente, a gente está finalizando e eu queria que o João nos desse alguma dica de saúde bucal que pudesse dirimir alguma dúvida do pessoal. Então, nem tinha preparado nada, mas vamos lá. Algo que eu sempre vejo em redes sociais é relacionado ao carvão ativado. As pessoas, quando querem clarear os dentes, tentam achar algumas formas... caseiras. Isso, exatamente. Algumas formas caseiras que não é o indicado. Por quê? Esse carvão ativado, ele é extremamente abrasivo. Você usar ele todos os dias achando que vai clarear os seus dentes, na verdade não vai estar clareando. Ele vai estar desgastando o seu dente e dando uma sensação de branqueamento. Mas é prejudicial ao dente, então se você quer fazer o clareamento dental, procure um dentista, não tente métodos caseiros, porque isso pode ser muito prejudicial para você, tá bom? Para os seus dentes. E qual é o tipo de escova ideal então, que a gente deve usar? Muito bem lembrado. Muitas pessoas acham que a escova ideal é a escova mais dura, que vai limpar mais. Totalmente errada essa ideia, totalmente errada. A escova tem que ser extremamente macia, porque senão ela pode desgastar os dentes. Se a pessoa usa uma escova dura e coloca força em excesso na escovação, os dentes, com o passar dos anos, eles vão se desgastando. Então, uma dica de escova é: comprem uma escova macia, extra macia se possível. E tem também aquela coisa do palito de dente, né? Que muita gente utiliza o palito de dente para fazer a limpeza. Isso é errado, né? Não tem necessidade. Palito de dente é para uma tábua de frios. O certo é o fio dental. Exatamente. Você, assim,
o tipo, é porque a gente vê muitas vezes na televisão, na propaganda, as pastas de dentes milagrosas. Uhum. Existe alguma pasta de dente milagrosa ou é mais merchandising? É mais propaganda isso daí, não tem necessidade, entendeu? É, a pasta de dente é a normal. É, né? Compra o básico, o que vai fazer o diferencial é a escova ser macia. E escovar os dentes 3 vezes ao dia mesmo, isso não tem segredo. Não adianta, não tem necessidade de comprar uma pasta super da mais cara que você tiver, que tiver ali no mercado. Não adianta, se for investir em algo, invista na escova. Compre uma escova boa, uma escova macia. E em tempos de coronavírus, lave as mãos, né? Em tempos de coronavírus, lave as mãos, higiene o tempo todo. E ficar em casa, né? É, o pessoal já tá desmarcando todos os compromissos. Exatamente. Né? Inclusive, não sei como que tá a história de consultórios, o pessoal também tá... Alguns estão parando, sim. Estão parando até para não ter perigo para disseminar. Exatamente. Bom, João. Muito prazer em conhecê-lo, muito obrigada pelo tempo que você despendeu pra gente e até a próxima. Até a próxima.